Um homem em tempo de guerra pode se chamar de herói. Pode não ser mais o corajoso e fugir a toda pressa, né? Mais ou menos é um herói que bate em retirada. Podemos estar sozinhos, mas nunca estaremos só. Na caminhada da vida, a gente sempre conhece guerreiros. Em uma operação, conheci dois guerreiros. Um deles deserdou, deixando a equipe dele para trás. Às vezes o medo faz a gente fazer coisas inexplicáveis, mas também faz a gente recuar. O medo nos oprime. Se a gente não conseguir superar o medo, a gente não tem avanço. E depois que ele deserdou, perdemos o contato com ele. Nunca mais ouviu se falar dele. Mas ele é muito importante nessa missão e meu dever é encontrá-lo.